on our fourth or fifth flight going to Marrakesh now. Yeah. Acabamos de entrar agora no nosso quarto. Esta é cama, quadros, um armário, aqui as nossas malas. Depois temos aqui um canto para tipo salão com a chaminé. Agora estamos a entrar na casa de banho, esta duche. Adoro. Depois temos aqui o lavabo, as toalhinhas. Fred is currently filming in the back and I'm going to show you our room now. Estamos prontas, não é? Sim. E vamos agora ver a cidade de Marrakech, que é o jardim do nosso hotel, Riad, não é hotel? E bora lá. We're done. Acabamos de chegar ao hotel. There she is. She's filming. Tanya is filming her YouTube vlog. Neste momento encontro-me aqui em Marrakech. Vim passar aqui uns 4 dias. Tivemos uma viagem muito cansativa porque tivemos um voo que foi anulado. E então precisamos quase 24 horas para chegar até aqui, mas valeu a pena porque estamos aqui num hotel mesmo muito giro. Já demos também a volta aqui nas Souks, aqui em Marrakech. Acolheram-nos muito bem aqui no hotel, tivemos logo um pequeno almoço à nossa espera. Vou-vos mostrar onde é que eu me encontro neste momento. Como veem, é um hotel muito giro, tem uma piscina assim no meio, a Imena está ali. Estamos um bocado cansadas porque temos um voo muito complicado e esta luz não está lá muito boa, assim. E acho que vamos agora descansar um bocadinho.
Bom dia, acabamos de tomar o pequeno almoço. Ali está a Imena. Estamos-nos a preparar para ir a dar uma volta aos jardins aqui em Marrakech. Já estou pronta. Vou-vos levar connosco. Até já! Majoré. O que é que foi? Vou mostrar agora tudo em pormenor. Tânia, como estás? Bem, bem. Acabamos de chegar agora ao segundo jardim que vamos visitar e tem um grande caminho pela frente.
Acabámos de fazer as visitas dos jardins todos aqui em Marrakech, foi muito giro. E vamos agora pesquisar o que é que podemos ir comer agora ao meio-dia. Vamos chegar ao restaurante Le Jardin. Esqueci-me de filmar antes de comer, mas está mesmo bom.